Olá a todos, bem-vindos aí a mais uma aula de geometria plana. Tá? E hoje eu vou apresentar para vocês aí é, um, um elemento da, da geometria que é bastante é, interessante e importante também, tá? Que é a, a mediatriz de um segmento. Tá bom? Eu vou chamar de mediatriz de um segmento AB, tá? Uma reta que eu dei o nome aqui de Mi de AB, tá? É, em, que tal que essa reta é perpendicular ao segmento e contém o seu ponto médio. Tá? aqui está a figura da, da, da mediatriz, tá? eu botei aqui um segmentozinho AB, tá? tracei uma reta perpendicular passando pelo ponto médio de AB. Tá certo? É, então, essa é a mediatriz do, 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 do segmento AB. Tá? Só que é, essa, essa, essa reta tem um lugar, um, uma propriedade muito importante, que é a seguinte, que se eu pegar um ponto P, se eu pegar um ponto P, da mediatriz de AB, tá? a distância de P até o B vai ser igual à distância de P até o A. Esse, essa distância vai ser igual a essa. Tá? Não só isso. Se eu pegar um ponto fora da mediatriz, um ponto Q aqui fora da mediatriz, tá? é, a distância de é, Q até o A não vai ser igual à distância de Q até o B. Tá? Essas duas distâncias aqui são necessariamente diferentes. Certo? Nesse caso aqui, é até fácil você perceber que a distância de Q até o A é maior do que a distância do Q até o B. Certo? E isso, na verdade, é um teorema. Tá? E o, é, os enunciados do, do, dos teoremas, em geral, são assim: é, se. É, afirmação 1. Um... Então, afirmação 2. Tá? Em geral, os teoremas são escritos desse jeito: onde essa primeira parte aqui é chamada de hipótese, e a segunda parte. É Chamada de tese. Tá? Normalmente os nossos teoremas são, são desse jeito. Então, se eu quero afirmar, por exemplo, que é, é, quando eu tomo um ponto da reta, é, da mediatriz, a distância de P até A é igual à distância de P até B, tá? é, eu tenho que, eu posso, eu posso fazer, é, posso é, descrever esse teorema da seguinte forma: se P é um ponto da mediatriz. Então a distância de P até A é igual à distância de P até B, tá? Mas na verdade eu quero um pouco mais do que isso. Então o, o, o meu teorema, ele, eu quero afirmar nesse teorema mais do que simplesmente é, o fato de que se P é um ponto da, da mediatriz, então a distância de P até A é igual à distância de P até B. Eu quero que nenhum outro ponto, é, nenhum outro ponto do plano que não esteja na, na mediatriz, tenha essa propriedade, tá? E aí, na verdade, eu vou poder é, descrever a mediatriz como o que a gente chama de um lugar geométrico dos pontos que têm essa propriedade aí de ter a mesma distância até A e até B. Tá? Então, é, essa, essa maneira de, de, de colocar o, o, o teorema não vai ser suficiente para me garantir isso. Tá? Na verdade, eu tenho que, eu tenho que é, poder afirmar o seguinte, que se P é um ponto da mediatriz... Então a distância de P até A é igual à distância de P até B e se a distância de P até A é igual à distância de P até B, então é, P é um ponto da mediatriz, tá? Que é na verdade a, a leitura ao contrário, né? que é, Quando é, eu, eu, vou, eu posso dizer que é um teorema, hipótese, então tese e ao mesmo tempo tese então hipótese. Tá? E na verdade é, tem uma maneira resumida de, de falar isso, que é usando é, essa essa maneira de descrever o teorema. Tá? É, o meu teorema vai ser assim: ó, P pertence à mediatriz, se e somente se a distância de P até A é igual à distância de P até B. Ou melhor, o segmento PA é, é congruente ao segmento PB. É, nesse caso, eu, eu afirmo que é, a mediatriz é o lugar geométrico dos pontos do plano que têm a mesma distância até A e até B. Certo? Para fazer a, a demonstração desse teorema, eu preciso dividir em dois teoremas desse, desse, que, que estão nesse desse formato. Tá? Então, eu vou ter que mostrar que se P é um ponto da mediatriz, se P é um ponto da mediatriz, então, é, a distância de P até A é igual à distância de P até B, e tenho que mostrar que se... É, a distância de P até A é igual à distância de P até B, então P é um ponto da mediatriz. Tá? Onde a minha definição de mediatriz é essa que a gente está tá usando aqui. Tá bom? Então vamos. vamos é, normalmente a gente, chama, é, a gente chama de ida e volta é, é, esse teorema. Tá? Então, se P é, pertence à mediatriz, então PA é igual a é, PB é tá? vai ser a minha ida. E a volta vai ser. É, PA igual a PB, então P pertence à mediatriz, tá bom? Então vamos primeiro mostrar o que a gente chamou de ida. O que é que vai ser a ida? É, P pertence à mediatriz de AB, então PA congruente com PB. Tá? Esse, é, esse é o teorema de ida, tá? Depois eu vou fazer a, a volta que vai, vai ser se PA congruente a PB, então P pertence à mediatriz, certo? É, quando a gente vai mostrar um teorema, essa daqui que é, que é a minha hipótese, né? Eu esqueci, esqueci do C aqui, tá? A minha hipótese é aquilo que eu posso considerar verdadeiro, tá? Então eu posso considerar que a minha hipótese é verdadeira. Ou seja, se eu tenho que fazer uma figura aqui, eu tenho um segmento AB. Eu tenho a mediatriz do segmento AB, ou seja, a perpendicular que passa pelo ponto médio, que é a nossa definição de mediatriz, e agora eu vou escolher um ponto dessa mediatriz, o ponto P. Tá? E aí agora eu quero provar, eu ainda não sei, eu quero provar que a distância de P até A é igual à distância de P até B. O que é muito fácil, na verdade, né? porque é, se, eu, se eu traçar de P até A e traçar de P até B, tá? é, eu vou poder é, facilmente afirmar que esse triângulo, ou seja, o triângulo P. M B é congruente a esse triângulo aqui. Que é o triângulo. PMA. M A. Mas espera aí, para eu afirmar isso daqui eu tenho que ter um caso de congruência de triângulos que é, garanta. Que esses dois triângulos sejam congruentes. Tá? E aí agora é, eu, posso, eu posso dizer que isso daí é verdade por causa do caso LAL. O tá? que, que significa isso? É, bom, o, o segmento PM, que é o lado do triângulo PMB, é congruente ao segmento PM. Que é um lado do triângulo PMA. Tá? Ou seja, esse segmento é congruente a ele mesmo. Tá? É... Depois, o ângulo PMB é congruente ao ângulo PMA. Eles são retos. Ah, isso vem do fato de que a mediatriz é perpendicular ao segmento. Tá? Então, PMB é congruente a PMA, que são ângulos retos. Todos os ângulos retos são iguais. Tá? E, além disso, é, MB é congruente a MA, porque M é ponto médio. Tá bom? Então, olha, é, esse daqui seria o meu primeiro, primeiro L, esse daqui é o meu A e esse daqui é o segundo L. Então, pelo caso LAL, esses triângulos são congruentes. Tá? Isso vai me permitir garantir que PA é congruente a PB. Tá bom e aí eu provei a minha ida do teorema provei que se P é um ponto da mediatriz então é, PA é igual a PB o PA é congruente com PB tá bom agora eu tenho na verdade agora eu tenho que provar a volta o que, que seria a volta bom então agora vamos, vamos provar a volta do teorema na volta do teorema é, eu a, o que era a hipótese lá no, no na ida Vira tese e o que era tese vira hipótese aqui, ou seja, agora eu vou provar o seguinte teorema, que se PA é congruente com PB, então P é um ponto da, da, da mediatriz do segmento AB. Bom, então aqui eu já coloquei aqui meu desenho aqui, né, que está o segmento AB, tá? E é, o que eu sei é o que está na minha hipótese, que agora é PA congruente com PB, ou seja, esse segmento é congruente com esse, tá bom? É, uma outra coisa que eu sei é que é, o, o ponto M, M, médio de AB, pertence à mediatriz de AB. Tá? Isso eu já, já sabia por causa da definição de, de mediatriz. Então, é, eu, vou, eu vou selecionar. No segmento AB, o ponto M. Esse é o ponto M que já tem esse segmento congruente com esse segmento. Tá? E agora eu vou considerar, seja R a reta PM. Tá? Ou seja, eu vou considerar essa reta aqui. Essa daqui eu estou chamando de R. A minha ideia é chegar até a conclusão de que essa reta R é, na verdade, a mediatriz. Tá bom? Bom, é, e aí, novamente, vou olhar para pro, pro, os dois triângulos que apareceram aqui. Eu tenho esse triângulo e é, esse outro triângulo para cá. E aí é, é muito fácil perceber que é, o triângulo PMA é congruente com o triângulo PMB, mas agora usando o caso de congruência LLL, tá? Porque PM é congruente a ele mesmo. Vou escrever aqui PM, PM. tá é MA congruente com MB porque M é o ponto médio não estou descrevendo ali mas é verdade tá e é PA é congruente com PB tá e aqui isso aqui vem da hipótese certo então é, esse daqui seria o meu L esse o meu segundo L e esse o meu terceiro L. Então, como é, LLL é um caso de congruência, esses triângulos são é, de fato congruentes. E aí agora, é, a reta, desculpa, é, agora o que eu vou, o que eu vou garantir é a igualdade dos ângulos. Né? Na verdade, agora eu sei. Agora eu sei que esse ângulo aqui vai ser congruente com esse ângulo. Tá. Eu também sei que esse ângulo vai ser congruente com esse ângulo. Então, ângulos aí de mesma cor aqui, né? Tá. E o mais importante, que é o que vai me e garantiu o resto ali é que esse ângulo é congruente com esse ângulo tá é só que olha só é, os ângulos os ângulos PMA e P, M B são adjacentes e suplementares. Tá? Os ângulos PMA e PMB são adjacentes e suplementares. Ou seja, a soma deles dá 180 graus. Tá? E, portanto, cada um deles vale, como os dois são iguais, né? cada um deles vai, vai valer é, 90. E agora eu, eu já tenho a certeza que esse ângulo, na verdade, é reto, né? do mesmo jeito que esse daqui. Tá? É, agora, olha quem é a reta R. A reta R é a reta perpendicular ao segmento AB. Que contém o ponto médio. Pela própria definição, R é a mediatriz do segmento AB. E, portanto, como R é a reta PM, né? então a reta PM é a mediatriz do segmento AB. E, portanto, P é um ponto da mediatriz, como eu queria provar desde o começo. Então aí é, né, para essa aula de hoje uma, uma lição bastante importante sobre esses teoremas se e somente se tá que é, você, quando você tiver um teorema desse jeito você pode garantir que essas duas afirmações são praticamente a mesma afirmação são equivalentes tá e aí é, é, esses tipos de teoremas são fortes por, por isso eles são mais trabalhosos de, de, de se demonstrar tá também aí ficou aí a, a parte de hipótese e tese também que é, vai ser importante para você evoluir na, na sua, na sua, é, nos seus estudos aí de geometria, tá bom? Até a próxima.